Atenção, motoristas! Começa a vigorar amanhã, sexta-feira, a nova lei federal que obriga os motoristas a usarem o farol baixo em rodovias estaduais e federais. Quem desrespeitar essa determinação será penalizado. Os motoristas que trafegarem nas rodovias estaduais ou federais com os faróis baixos desligados serão multados no valor de R$ 85,13 e 4 pontos na carteira. O único item que pode substituir os faróis baixos é a luz de LED, conhecida como LDR. Sinaleira, farol de milha, farol de neblina ou farolete não são substitutos. E o farol vai torná-lo mais visível à distância, por exemplo, numa ultrapassagem, por exemplo, numa faixa de pista dupla, quando for ultrapassar, antes de tu fazer mudar de faixa, tu pode ver o veículo se aproximando mais facilmente. Se é para segurança, tem que fazer, né? Tem que andar com farol baixo. Eu já ando normalmente nas rodovias. Tudo que é feito para proteção é válido, né? Se é para diminuir acidente, não tem nada a perder acender o farol, né? Com a medida em vigor, o esperado é que a segurança aumente nas rodovias e o número de acidentes frontais diminua. Segundo a PRF, com os faróis ligados durante o dia, o veículo pode ser visualizado a uma distância de 3 quilômetros por quem trafega no sentido oposto. O motivo principal da colisão frontal é, ao ultrapassar o veículo, o motorista não observa, não enxerga, não consegue medir a distância do veículo à frente, devido à luz forte, muitas vezes, do dia. Com o farol aceso, ele vai ter mais facilidade para enxergar o veículo e medir a distância e saber, posso, não posso fazer ultrapassagem. Esperamos que esse número de mortes reduza em nossas estradas. Os motoristas divergem. Para alguns, a nova lei não significa mais segurança. Eu acredito que em dia de chuvas diminui o acidente, mas todo mundo já utiliza, né? Agora, durante o dia, não faz utilidade nenhuma. O farol em si não vai modificar nada em diminuir os acidentes. O que modifica é você ficar atento, ser um bom motorista e cumprir as normas.